take off. Que drone, hein? C-Fly. Decolou, hein? Só que eu esqueci de pouco pra gravar, né? Agora eu pus. Fala, turma! Hoje de C-Fly. Vê o condomínio aqui que a Ivete Sangalo tá tocando? Não, pega na volta, porque aí é confusão na volta. Aí pelo menos tu já fez o vídeo. Eu não sei não se ele vai mais de 500 metros aqui, viu? Por quê? É, cara, tem pássaros querendo atacar ele. Vai baixinho assim de voo de passarinho. Cara, ele é lento, né, cara? Não, eu não tô nem colocando pra frente Meu tudo. irmão, um drone estranho, cara. E os pássaros querendo derrubar Eita, ele, hoje ele bateu. vai. Olha lá. Eita, vou sair fora logo daqui, porque... Sai fora. Olha, subiu, cara. Não, um trenzinho de novo, não. É, hoje não tem Homem-Aranha não, né? Hoje é de C-Fly. Praia da Enseada. Dia 2 de janeiro de 2022. Só a bagaceira da praia. Ai, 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 olha Meu isso. irmão, Nossa. acabou com tudo, hein? E é gente, hein? Cara, Nossa senhora, cara, tem muita gente. Cara. agora não tem mais ninguém, né? Isso aí meio-dia. Tu é louco. Olha isso, cara. Vamos ver o outro lado como é que tá. Cara, tu tá... Ó, nós estamos aqui nos prédios. Tá a 300, 400 metros de distância, ele já tá travando tudo, cara. Ah, aqui. Que droninho estranho, né, cara? Aí, ó. Esse lado aí tá mais elegante, né? Vai até a península? Aí é. Aí é querer demais, né, cara? A língua negra ali que eu não vou filmar. Já tá voando alto de novo. Aqui tem pipa. Nada, que pipa. Pipa 50 metros de altura, cara. Ele só pode ficar nesse raio aqui, onde nós estamos do prédio. Se eu Nada. passar pra lá, ele vai. Nada, dá pra ir lá pro cantão lá. Ele vai perder. Ele vai virar Tá tela. tranquilo. Ele vai virar tela preta. Não é nada. É isso aí, ó. O pessoal faz com a praia aqui no Guarujá final de semana. Tá bonito, hein? Só se quer amar. Olha isso, cara. É gente, hein? Cara, ainda tem muita gente, cara. Já São 6 horas agora. 6 horas da tarde, cara. Domingão. Cara, eu achei que era karaokê, mas não é não, cara. É profissional mesmo. É uma moça cantando, né? É. E ela emendou uma música na outra aí. Cara, que ele foi mais de 500 metros pra lateral lá. Então, tô falando pra tu, cara. Tu tem que começar a acreditar mais no C-Fly, cara. Será que ele vai substituir como o drone mais querido do canal? Cara, estão chamando o Filminho de TechPix, cara. Ah, é, eu vi. É o mais vendido. Boa, eu vi, Não é o melhor, é o mais vendido, cara. Eu vi. Putz, mano, TechPix. Eu mano. vi, bem lembrado. Ah, eu comecei a rir, cara. É o mais vendido, cara. Eu não vou mais pra lá, não. Vou voltar aqui, vamos ver se ele vira O aqui. cara tá com 17 satélites, cara. Vamos ver se ele... Já tá congelando tudo, né? É, Mas até que... eu vou ver se ele vai 700 pra lá também. Está com 57 de bateria. É. C-Flyzinho, né? Um voozinho tranquilo, né, cara? Mais ou menos tranquilo, né? Se ele tivesse imagem, né? Que nem agora, por exemplo, já perdeu a imagem. Travou? Aí, Tá travado. Ah, voltou. já voltou. E ele trava e tu tirou pulou pra frente. Ficou tudo. Então tá. Por isso que esse dia tu ia bater no morro, né? Ia. No morro parado. Esses dias aí eu ia bater o recorde brasileiro de distância com o C-Fly. Só que ele, a 3.700 e pouco, ele perdeu a imagem. Aí Então, eu continuei na verdade- tocando pra frente. Na verdade, tu bateu o recorde. É que ele não gravou nada, ele né? nem gravou e o pior, ele fez a gentileza de também não salvar o log de voo. E eu ia tirar uma foto, né, e não consegui, porque quando ele mostrou a última imagem, ele mostrou já eu ia dar ele da frente do morro já. Aí eu tirei a mão, aí eu virei ele, eu sabia que ia perder sinal, né?
Ele já tava a mais de 4.400. Aí Cara, eu... esse marcador dele é estranho, cara. Ó, 21, É. Ó, já tô vendo 22, distância aqui 23. Ah, tá. Cara, ele ainda tá arrastando, cara. Tem que dar uma bengalinha pra ele. Não, ele tá 9, né, cara? É porque ele passou a gente. Cara, mas não me interessa. Tô vendo a distância que ele anda aqui devagar. Agora acelerou. Não, é que ele passou na nossa frente pra lá agora. Não, mas não me interessa. Tava indo 21, 10 metros por 22, segundo, é monstro. 23. Tá torto, né? Indo torto, mas... Cara, não filma o horizonte torto, né, bicho? Não filma, cara. Brinquedinho, filha da mãe, cara. Ele dá umas balangadas pro lado assim, tipo, como se tivesse meio mamulengo, mas... É. Mas vai. Outro droninho estranho, né, cara? Outro. Ó, aqui já começou a imagem dele a ficar toda... Parecendo o TechPix também. Esse aqui é dessa... Cara, a imagem daquelas TechPix era muito ruim, né, cara? Esse aqui é 700 metros. Eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou tentar virar ele devagar. Ver se ele não perde sinal. Tem que ir um K. Um cara não vai. É um Legião Urbana agora, hein? Quer que eu ponha um K só pra ver se se agarra? Eu ia um K, cara. Vamos lá. Eu ia um K. Vamos ver o que que dá. Olha. É um musicão, hein? Cara, e o cara canta bem também, cara. É uma... É profissional, pô. Tô animando a festinha aí. Eu pensei que era O prédio karaokê. deve ter contratado, acho que uma banda, né? Tu sabe que tem cantor amador que é melhor do que os profissionais, né? Com certeza. Ó, 1000 metros ele tá quase. Falta um pouquinho. 977, 990, 1000. Conseguiu! Conseguiu! 1 quilômetro na Vamos ver praia. agora se ele consegue ver. Ixi, agora pra voltar é desespero, hein? Ô, tu botou a altura dele pra voltar? Não, 30 metros. Meu irmão, 30 metros aqui vai bater, cara. É, mas Não tem então... nada na frente. Cara, esse terreno é muito grande, né, Viver cara? um drama, cara. Senão Esse terreno aqui deve valer mais de R$1 milhão. já tá quase dando Quanto vale 7 o terreno minutos de desse aqui, voo. filho? Nossa, isso aqui é... R$1 milhão. 1 milhão? Cara, é muito grande, né, cara? Da hora, hein? É, praia cheia. Videozão. Vou subir um pouquinho mais o gimbal aqui. Como é que é mesmo? Aqui. Pra cheia, né, cara? Eita! Opa! Cacete. Opa! Tá ventando. 40% de bateria, hein, cara? Passa a viver um drama já, hein? Nada, aqui, eu tô aqui na frente. Passageiro da Vou agonia, acabar velho. o vídeo aqui com a imagem da península aqui, ó. Chega, peraí, 7 minutos. Deixa eu chegar uns 9 minutos de vídeo. Avança, vem avançando, tá longe ainda. Tu tá a 580 e pouco ainda. É isso aí. Pedir pro pessoal compartilhar o vídeo aí, se inscrever no canal, deixar o like. Aí, tá na frente do terreno aí, ó. Tá aquela derivada de banda. Vem vindo filmando aí pra mostrar pro pessoal onde é que a gente tá. Antigamente o Águia ficava aqui, lembra? Ficava nesse... Ixi, mas tem bastante tempo. É, pô, tem uns 10 anos. Olha o tamanho desse terreno, cara. A gente chamava esse terreno aqui de terreno do Maluf, né? É. Terreno do Maluf. Tá vindo por aí já, né? Dá pra escutar o barulho dele já. Acho que ele tá vendo ali. Acho que é aquilo ali vindo ali, meio mamulengo ali, ó. Eu tô... Olha lá, tá vendo ali, ó? Olha lá, ali, É ele ali, ó. mesmo ali, vindo ali, ó. É estranho, né, cara? Então é isso aí, pessoal. Finalizar o vídeo aí, beleza? Ou vai mostrar a festa aqui um pedaço? Olha lá como é que ele fica. É, vai mostrar a festa aqui, Felipe? Mas tenta não ser flagrado aqui. Vou subir aqui, ó. Sobe ele aí mesmo. A vida de rico é diferente, hein, cara? Um pouquinho, né? É. A festa tá sendo aqui nesse prédio aqui, ó. É. Uma piscinão, hein, cara? É bacana. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo aí. Um forte abraço e fui!